Eu sou a Daniela e você está no Dicas da Dani E o vídeo hoje é... Tcharam! A organização do meu guarda-roupa de novo Estamos aí na troca de estação Na verdade, isso é uma coisa que eu já devia ter feito há algum tempinho atrás Porém, fui me enrolando, me enrolando E aqui onde eu moro, estava assim Enquanto estava calor, verão, o tempo estava bem estranho Aí, quando entrou o outono, começou a fazer um calor fora do normal então assim aí eu fui deixando fui deixando fui deixando sabia que eu tinha muita coisa aqui que vai precisar lavar que é o que vai acontecer hoje porque a minha alergia simplesmente não me deixa ficar perto de roupas que tem um cheiro de guardado então já tirei esse tanto aqui minhas roupas de inverno mais pesadas então assim olhando até dá a impressão que nossa é um monte de coisas que não são coisas é, volumosas né casaco colete jaqueta porque é, eu moro aqui no Paraná próxima Curitiba. Então quando faz frio gente faz frio valendo. Então essas peças bem gordinhas bem quentinhas é bem necessário. Então se você ainda não é inscrito por aqui seja muito bem-vindo. Se você caiu de paraquedas nesse conteúdo já tem vários vídeos com detalhe passo a passo com organização aqui do meu guarda-roupa e organização de várias coisas. Então tem várias dicas mas hoje vai ser um vlogão aí. A mão na massa. Uma coisa que eu acho bem interessante também é sobre esses armários cápsula. Não sei se eu conseguiria fazer. Acho bem legal. É... Só que, assim, todas as minhas roupas que eu tenho, até eu vou mostrar pra vocês depois, tudo fica à vista aqui pra mim. Não, tem, não fica nada escondido, guardado. O que acontece é que algumas coisas ficam mais para trás, outras mais para frente, né? Mas, assim, então o que eu vou fazer. É talvez trocar aqui, porque aqui tem várias roupas assim que eu uso, tipo, muito no calor. É, algumas sobreposições eu gosto de fazer, né, no inverno, com algumas roupas que estão aqui. Então, assim, eu vejo esse, essa imagem do meu cabideiro, eu tenho sempre o ano todo. Então, tô pensando, talvez, de trocar, colocar as roupas assim. Por exemplo, essa isso aqui é uma roupa assim que eu uso só no verão mesmo. Tirar aqui do cabideiro, dobrar e colocar as roupas, né? Mais meia estação e inverno, as blusinhas aqui. Estou pensando, vou ver, e no decorrer do vídeo vocês vão ver comigo o que, que eu fiz. Então, ó, Tudo que está lá em cima da minha cama, gente, eram coisas que estavam aqui nessas duas prateleiras. Essa parte aqui de baixo, eu organizei esses dias. Eu acho que até mostrei aqui para vocês é, as calças, tirei algumas coisas. Aqui também é, é calça de ficar em casa, a calça mais quentinha, e aqui são as minhas colmeias com os pijamas. Essas colmeias, inclusive, fui eu que fiz. E já tem aqui no canal, já tenho o passo a passo de como que faz elas. Elas são de TNT, então faz um tempão que eu fiz, gente, e elas estão ótimas, eu uso muito e são muito boas. Organizei essa parte aqui de baixo também, que são as bijuterias. Acho que foi no vídeo do Destral é, que acabou aparecendo aqui um pouco. Então já ficou mais bonitinho, tá mais organizadinha. Então, meu foco hoje vai ser aqui as roupas. E agora, como que eu faço aqui? É, tem roupas aqui que eu não vou lavar, tem roupas aqui que eu vou colocar num cabide, vou borrifar uma misturinha de água, álcool e um pouquinho de amaciante e vou deixar ventilando. O detalhe, gente, é que eu não coloco no sol, eu deixo pra ventilar. Eu deixo num lugar ali que ele pegue só vento. Não sol, porque senão os ácaros, né, vão fazer uma festa maior ainda aqui nas roupas. Já aproveitei, tirei também o forro de cama, a capa do, do colchão coloquei tudo para lavar também. Então, assim, hoje tá aqui. A casa tá cheirando a sabão, porque tá eu coloquei muita coisa para lavar. Uhum. E eu adoro, confesso para vocês que é uma coisa que eu adoro fazer. E é tão legal a gente olhar assim coisas, né, que a gente nem se lembrava que tinha. Essa jaqueta que eu comprei no inverno passado. Fiquei um tempão sem comprar nada então, no inverno passado, eu comprei essa jaqueta, gente, ela é uma delícia. Bem quentinha. Esse casaco Ted também eu comprei no inverno passado, comprei numa promo, gente maravilhosa, e usei muito. E esse outro aqui. Eu fiquei um bom tempo sem comprar, então no inverno passado eu comprei esses três, esse inverno provavelmente eu não vou precisar comprar nada de casaco, jaqueta, nem nada. E agora, gente, é hora de separar aqui as roupas o que vai pro cabide, o que vai para lavar. Eu vou separando até para ver as cores das roupas, porque muitas aqui eu posso colocar para lavar tudo junto. Essas que eu tô deixando aqui na cadeira, já separadinhas, são roupas que eu não vou precisar lavar. Eu só vou separar aqui para poder colocar no cabide e levar lá fora. E dá pra ver que é bastante coisa. Aqui eu já comecei a colocar nos cabides, aí já fica mais fácil para eu levar lá e deixar penduradinha. E agora, com tudo pendurado aqui no varal, é hora de vir com a minha misturinha no borrifador. O que tem aqui? Uma porção de água, a mesma porção de álcool e um pouquinho de amaciante. Assim as roupas ventilam e ainda fica um cheirinho bem agradável, bem suavezinho de amaciante. Bom, então já temos as roupas lá fora ventilando. É, isso tudo aqui, gente, eu vou pôr para lavar, porque gente, já tô espirrando. Mesmo com tudo aberto aqui, né, tudo ventilado, é difícil para mim. É esse casacão aqui que é bem quente Tava nesse pacote aqui fechado a vácuo então é, também vou pôr ele para ventilar e então já como eu tenho roupa na máquina agora eu vou esperar terminar de lavar aquelas lá e daí vou pôr essas aqui isso aqui vai tudo junto porque assim como eu falei para vocês vai ser só para dar uma passadinha de água vou pôr lá no ciclo delicado o mais rápido que tiver e só E enquanto eu espero secar aquelas prateleiras lá que eu limpei, eu vou vir aqui dar uma geral nessa gaveta de meias que ela estava precisando então como que eu faço? eu gosto de tirar tudo que tinha de dentro não sei se vocês perceberam mas aqui já estava tarde e o tempo já tinha mudado comentei com vocês que o tempo aqui estava louco né, amanhã estava bem fresquinho e agora já estava um calor, peguei a mesma misturinha ali com água e vinagre para secar na gaveta também eu gosto de passar essa misturinha com água, vinagre ou água e querosene quando eu limpo aqui os meus armários. Por ele ser dessa madeira, fica assim um frescor bem gostoso. Aqui eu vou mostrar para vocês a minha dobra de meias. Às vezes eu faço aquela dobrinha envelope, mas eu gosto muito de fazer essa dobrinha só que põe um calcanhar com o outro e faz essas duas dobras, porque eu uso essas caixinhas de chocolate. Então não tem necessidade de fazer a dobrinha envelope, porque ela já fica bem. Fechadinha e fica bem organizadinha aqui nessa caixa. Olhem como que fica e dessa maneira eu consigo visualizar tudo que eu tenho. Como a gente ganhou alguns chocolatinhos na Páscoa, eu guardei algumas caixinhas. Aí eu passo uma fita crepe assim em algumas partes para dar uma reforçada e troquei as caixinhas que estavam mais amassadinhas, mais feinhas. E pronto, com todas as meias organizadas, foi só voltar elas para a gaveta e achar que a é melhor. Colocação, porque agora vai começar a esfriar a gente, então, as minhas meias de lã, minhas meias quentinhas, vão para o uso com certeza. Aí a gente organiza aqui da melhor maneira que eu consiga pegar e devolver o que fica mais fácil no meu dia a dia. E aqui está os desapegos. Não tinha muita coisa, mas essa meia furada saiu aqui do guarda-roupa. Agora, com todas as roupas já secas isso aqui é tudo que eu já tinha lavado é hora de vir organizar e dobrar para eu poder guardar novamente. Eu comecei aqui a dobrar usando esse gabarito de papelão que vocês já estão cansadas de ver aqui, que eu já prometi para mim mesma e para vocês que eu ia encapar, né? Acabou que até hoje eu não encapei. Eu acabei usando outro modelo aqui, mas eu vou mostrar depois para vocês o porquê. Nessa hora também é a hora que eu já vou provando as roupas que eu tô em dúvida, vendo se eu realmente vou usar ou se já tá na hora de descartar e passar para outra pessoa usar. Bom, gente, já estamos no outro dia. Já é de noite e mesmo eu tentando, né, fazer as coisas com janela aberta e lavando e secando as coisas, mas do mesmo jeito a minha garganta tá pegando, tá arranhando. Tô com o nariz ruim. Já é de noite, tô sem maquiagem, sem nada. Então, assim, vocês ignorem, porque o foco é mostrar para vocês como que ficou a organização aqui. Então, primeiro eu vou mostrar pra vocês aqui que eu coloquei essa sapateira novamente, né? Tirei o pó dela, deixei ela lá fora, feliz o forme e agora ela vai acomodar os meus cachecóis. Eu diminui bastante a quantia de cachecol, gente, que eu tinha. Aqui no último não é cachecol, é essas... é tipo é uma... é depois na cabeça. Pode ver que tem alguns aqui que tá sobrando e aqui tem é, algumas sandalinhas, chinelinhas. Então tem uma fileira aqui ainda é que tá sobrando. Vindo aqui para o guarda-roupa, então olhem lá em cima. É, dá pra ver ainda que ficou espaço sobrandinho lá, né? Fiquei bem contente com isso daqui Isso aqui é de verão, então como lá, né, ó É alta aqui, para mim é ruim de pegar, é difícil Então ficou lá, lá atrás também Tem roupas de verão, tanto atrás aqui como atrás aqui também Então, eu subi as roupas de verão aqui Essa jaqueta, gente, é uma jaqueta que eu posso ir pra neve com ela Ela é super grossa, mas eu uso ela não uso tanto, é quando tá bem frio mesmo. Blusa de lã que eu fiz, vai ficar por aqui mais um pouco. Essa jaqueta branca, essa jaqueta, ela é toda forrada, então ela, ela é muito pesada. Eu achei melhor deixar ela aqui. Esse aqui é um casaco TED. Aqui são ponches, esse aqui é uma manta. E aqui as minhas blusinhas pretas. Mas, Dani, pra que tanta blusa preta? É, eu uso para trabalhar, então por isso que eu tenho né, essa quantidade aqui. Eu tenho a camisetinha do salão, mas no inverno eu uso essas aqui por baixo. E aqui também, gente, tem de de gola, tem essa de aqui, ela é com a manga de véuzinho, aí tem as de malinhas, tem aquelas que são térmicas, então assim, tem de, são são vários tipos, né? Aqui eu não acabei não tirando as roupinhas de verão, porque no fim eu achei que não ia dar tanta diferença. Né? Coloquei alguns casaquinhos aqui de inverno. Algumas coisas saindo daqui também. Aqui não mudei nada na organização. Ficou igual. Aqui também tá igual. Aqui também tudo igual. Aqui essa toca até vou pôr lá. Ali do ladinho. Aqui deixei é, isso daqui que são bermudas. Mas que eu posso usar com meia calça no, agora no frio. É, as minhas calças jeans lá atrás empilhadinhas. E aqui ficou desse jeito. Saindo daqui, vamos para cá. Então, aqui ficaram as minhas jaquetas, né? Casacos aqui. As roupas do marido. Alguns vestidinhos aqui também eu acabei guardando. E, gente, os sapatos, né? Vão ficar para depois. Porque sem condições é muito pó, muita coisa. E dá para ver que está uma baguncinha, né? Aquela caixa eu tirei daqui que ficava os biquínis. Os biquínis eu guardei no baú ali atrás da cama. Porque não vou usar biquíni agora no frio, né? Então... Próxima etapa vai ser organizar isso aqui e a outra parte dos calçados, mas eles estão todas ventilados, cheirosos, pode vir no frio, que eu vou estar super preparada. É aqui uma dica, eu sempre deixo assim, ó, tudo fechadinho, que é de zíper ou botão, ó, eu deixo o primeiro, primeiro botão sempre fechado, porque ele faz menos volume para guardar aqui. Então, eu acho que fica melhor. Vindo para cá, vamos a esse daqui. Então, as partes do esposo, eu não mexi, não organizei nem nada. Calçados lá embaixo, ignorem, eu vou organizar ainda. Então, eu deixei essas begezinhas aqui. Algumas são, dá pra ver assim que é um material de Essa aqui é bem grossa, é térmica. Essa aqui é tipo um fio. E aqui tem colete. Essas aqui de lã, gente, eu até mandei uma para minha mãe, que era bem parecida com essas aqui, mas era branca. Mandei lá pra ela. Então, aqui ficaram. Ó, bom que aqui ficou espaço aqui, né, pra ventilar aqui e aqui. E eu usei um outro, vou mostrar para vocês, eu não usei o papelão pra dobra, eu, preci, eu achei melhor usar uma dobra um pouquinho menor, então eu usei outro outro gabarito lá, esse foi um livrinho. Aqui eu gosto sempre de separar assim por cores, eu acho que eu me, me acho melhor, né, nas coisas. Então aqui tem um misto de laranja com cor de rosa, com pink. Nossa, aqui na filmagem, sei que tem a impressão que é verde, mas é um marrom, ó, vou aproximar bem, é bem marrom. Olhando de longe, né? Pessoal, até que é meio verde. Esse aqui são aqueles Maxi Cardigans. Eles são compridos, mas são fininhos, assim. Então, agora, pra meia, estação, eles são ótimos. Tem mais um cinza que eu esqueci lá na minha mãe. Aqui, blusinhas também. Esse daqui é, um, é aquele casacão bem grandão. Ele é fino, mas é um, um casaco bem grandão. Eu adoro usar ele. Com legging, com bota. Aqui ficaram umas delícias, coloridinhas, tem tanto também de lãzinha, como tem de malinha, essa blusa, essa blusa aqui, gente, é um coringa, eu tenho ela faz muito tempo, eu uso até como saia, já tem um vídeo aqui que eu mostro é, que eu uso ela até como saia, ela é ótima. Aqui, essas blusas mais grossas, essa aqui geralmente eu levo e deixo lá no salão, porque é uma blusinha bem velha, mas ela é bem quentinha, então como mexer com tintura, essas coisas, né? Às vezes uma roupinha mais velha vem, vem bem a calhar. Casaco de ficar em casa, a blusa dela que eu fiz também, aqui mais um, uma lanzinha. E aqui, eu deixei esses aqui, esses são três vestidos longos, esse aqui também, e isso aqui é uma saia. Eu quero ver se eu consigo usar agora no inverno com bota, com meia. Então, eu deixei aqui por conta disso. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Eu usei esse livro aqui das crianças, que ele é um pouco mais estreito do que o papelão, então, eu achei que ficou melhor. Então, eu deixei aqui isso aqui foi o que eu tirei aqui do meu guarda-roupa meus desapegos tem duas jaquetas jeans esse colete que também já não me coisas que já não nos dizem mais nada né então aqui ó tem mais blusinhas tudo então eu tirei isso daqui foi o que saiu também tirei algumas calcinhas tirei algumas meias que estavam furadas e já mandei para frente aí aqui ficou as meias então no final ficaram assim eu acabei colocando essas Bem pequenininhas, que são só que as que eu uso menos agora, né? No frio, então eu já deixei as de lãzinhas mais grossas aqui, mais fácil, né? Tudo acomodado nas caixinhas. E a debaixo também. Então, ficou tudo. Agora tá ruim aqui a iluminação, mas aqui também. Essa aqui também é toda organizadinha com as caixinhas de chocolate. Bom, gente, eu vim finalizar aqui o vídeo com vocês, então. É, só fazer algumas ressalvas, né? Que nessa hora da gente fazer a organização e no guarda-roupa, não tem assim um certo e errado. Temos, A gente tem que deixar de um jeito que fique mais fácil pro nosso dia a dia, né? Tudo que for mais fácil de você pegar e devolver, vai ser muito mais fácil se você manter em ordem. Então, assim, use e abuse de caixinhas, organizadores, pacotes desses que a gente fecha no vácuo, é, cabides. É, sapateiras, então tudo que pode te ajudar a manter essa organização é bem-vindo. Mas é muito importante a gente fazer essa organização, comprar ou ter, né, adequar esses objetos quando a gente já tem tudo ali planejado e organizado, a gente já deixou, não, aqui eu vou precisar disso, aqui eu vou precisar daquilo, fica muito mais fácil e você não acaba não gastando dinheiro aí à toa, né, porque às vezes a gente acaba comprando um organizador que acaba nem utilizando. Então, tirar essas peças, fazer o destralho também é muito importante, porque você não fica acumulando coisas que você não vai usar. Além daquelas peças que eu mostrei para vocês que eu tirei ali, eu tenho mais umas duas ou três peças aqui que eu deixei pro uso, para ver se eu vou usar ou não. São coisas assim que às vezes tá, eu não sei se eu tô mais com... se eu ainda tô confortável usando aquelas peças, algumas jaquetas mais curtinhas. Então, não sei. Então, como eu vou esperar, né, chegar o ao... Os dias mais frios aí que, que vai ser que eu vou usar, então eu vou ver se elas vão ficar aqui ou não. Então, eu acabo fazendo também essa estratégia aí para quando roupas que eu não tenho certeza, então eu vou deixar ali e eu sei que elas estão assim em observação. É, a gente fazer essa organização também é importante, porque no caso agora, eu que eu vi que assim, eu não vou precisar comprar mais nada para esse inverno de roupas, exceto talvez uma calça jeans. Não sei se eu vou comprar, porque assim, eu tenho, né, as que eu tenho ali, então tá tudo certo. Mas é, no inverno eu uso muita leg, uso outro tipo de calças, uso calças de lãzinha. Então, assim, não sei se eu vou precisar ou não. Mas se precisar, eu acho que a única coisa vai ser uma calça jeans. No mais, assim, tá bem tranquilo, eu tenho várias blusinhas, tenho vários casacos e tá tudo certo. Então o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou desse conteúdo, não esqueça de deixar seu like pra mim, que é muito importante. Se você ainda não é inscrito no canal, eu convido você a se inscrever para não perder as novidades. Um beijo e até o próximo vídeo.